Bom, vamos então procurar trabalhar neste horário a questão da história das ideias pedagógicas, das ideias e concepções pedagógicas no Brasil, né? Trata-se de um tema vasto, né, que cobre um período, como em historiografia se costuma chamar, de longa duração, né, e, portanto, eu vou tentar apresentar, nesta hora que nós temos aqui de contato, uma abordagem resumida, né, sintética, do conjunto das ideias pedagógicas, da trajetória das concepções pedagógicas no Brasil ao longo dos seus 500 anos de história, né? Uma primeira observação que caberia ser feita diz respeito ao entendimento de ideias pedagógicas e de concepções pedagógicas, né? Aqui é preciso frisar esse adjetivo pedagógico, né? Então, é mistério distinguir entre concepções educacionais, ideias educacionais, de um lado, e concepções e ideias pedagógicas, de outro, né? Porque nós poderíamos dizer que, se toda pedagogia é teoria da educação, nem toda teoria da educação é pedagogia, né? Ou, utilizando a expressão que está contida aqui no título, quer dizer, se as concepções pedagógicas são concepções educacionais, nem todas as concepções educacionais são concepções pedagógicas, né? Isto porque as ideias e concepções educacionais dizem respeito à educação, né? Mas não necessariamente estão preocupadas, estão voltadas para o fazer da educação, para a realização prática da educação. Enquanto que o pedagógico diz respeito ao modo de realização do ato educativo. Então, uma teoria pedagógica é aquela que está preocupada não apenas com a compreensão do fenômeno educativo, em que ele consiste, mas está preocupada em como se realiza o ato educativo. Portanto, em como a ação educativa deve ser orientada. Nós poderíamos já explicitar isto, dando início à abordagem, né, das concepções pedagógicas, no Brasil, né? Quando os portugueses aqui chegaram, eles, não encontraram o território inteiramente desabitado, né? Ao contrário, eles encontraram aqui populações, né, espalhadas por todo o território dessa região, né? Que as estimativas chegam a indicar até 5 milhões de índios existentes naquela época do descobrimento. Esses índios, né, eles tinham uma organização social peculiar, né, em consequência, tinham também uma educação, né? A forma de vida desses índios corresponderia àquilo que nós conhecemos como o comunismo primitivo, né? Então, era uma sociedade, né, comunal, ou seja, em que se apropriava dos meios de existência, né, fornecidos pela natureza, né, a caça, a pesca, o cultivo de determinadas plantas, né, como a mandioca, o milho, né, feitas coletivamente, né? Então, não havia propriedade privada, tudo isso era apropriado coletivamente pelo conjunto das tribos, né? Essas tribos eram de diferentes tipos, mas nós sabemos que os tupinambás se estendiam por todo o território de sul a norte, né? O caso dos tupinambás foram objeto de um estudo específico de Florestan Fernandes, né? Que traduziu isso em dois livros, inclusive num artigo voltado mais especificamente para a educação, né? Os dois livros são A Função Social da Guerra na Sociedade Tupinambá, né? E o outro, A Organização Social dos Tupinambá, né?
E quando nós observamos o modo como os Tupinambá organizavam seu processo produtivo e também a educação, né, nós vamos notar, então, né, que todo esse processo se dava, né, como já assinalei, de forma coletiva. E em sua organização social, eles distinguiam cinco grupos de idade, né, tanto para os homens como para as mulheres, né. Esses grupos, eu estou projetando aí no quadro para que vocês tenham uma maior clareza, porque se eu menciono apenas aqui, vocês vão ter dificuldade de fixá-los, né? Então, aí na tela vocês estão vendo, né, que esses grupos eram representados pelos peitã, que designava os recém-nascidos até começar a andar, né? E se distinguia em cumi-miri, criança do sexo masculino até 7, 8 anos de idade, e cunhatim-miri, meninas de 7 anos, né? O segundo grupo eram os Kunumi, meninos dos 8 aos 15 anos, e Cunhatim, meninos dos 7 aos 15. O outro grupo, Kunumi Uaçu, rapazes dos 15 aos 25, e Cunhamuçu, moços dos 15 aos 25. E o quarto grupo, os Auá, homens dos 25 aos 40 anos, sendo que nesse grupo se distinguia o homem casado pelo nome de Mendaramo. Cunhã, que seria a mulher dos 25 aos 40 anos, sendo a mulher casada denominada Cunhamuçupuari. Finalmente, Tuiuai, homem de 40 anos em diante, e Uainui, mulher de 40 anos em diante. Então, os Tupinambá tinham uma organização que previa as diferenças de idades e também as diferenças de sexo, né? Quanto à educação que era desenvolvida ali, nós podemos, vou projetar também essa passagem, podemos dizer que no contexto da sociedade tupinambá não se punha ainda a questão das ideias pedagógicas e da pedagogia, né? Havia, entre eles, uma educação em ato, que se apoiava sobre três elementos básicos. A força da tradição, constituída como um saber puro, orientador das ações e decisões dos homens. A força da ação, que configurava uma educação como um verdadeiro aprender fazendo. E a força do exemplo, pelo qual cada indivíduo adulto, e particularmente os velhos, ficavam imbuídos da necessidade de considerar suas ações como modelares, expressando em seus comportamentos e palavras o conteúdo da tradição tribal. As ideias educacionais coincidiam, portanto, com a própria prática educativa, não havendo lugar para a mediação das ideias pedagógicas que supõem a necessidade de elaborar em pensamento as formas de intervenção na prática educativa. Então, nessas condições, havia educação, mas não havia pedagogia. Bem, é esta situação que os portugueses encontram aqui. E, como nós sabemos, nos primeiros aproximadamente 50 anos de colonização, os portugueses fizeram várias tentativas, né, de se apropriar dos recursos da colônia, centrando-se principalmente na extração do pau-brasil, né. Mas essas tentativas não tiveram muitos resultados e sofreram sempre ameaças, né, das disputas de outras potências, né? Principalmente da França e da Holanda, né? Que aportaram nas costas brasileiras e procurando, inclusive, se associar a determinadas tribos indígenas para se apossar do território. Isso levou, então, Portugal a decidir por uma ocupação mais sistemática do solo brasileiro, criando, então, o governo geral do Brasil, né? Isto ocorreu
a partir dos regimentos elaborados por Dom João III, em dezembro de 1548, né, e com a nomeação de Tomé de Souza para o primeiro governador-geral do Brasil, né, ele foi enviado para cá, acompanhado dos jesuítas. Vieram seis jesuítas, quatro padres, dois irmãos, chefiados por Manuel da Nóbrega, e aqui chegaram em março de 1549. Então, a partir daí começa a colonização sistemática, e a partir daí também que começa um processo educativo sistemático. Os jesuítas chegam com esse mandato de Dom João III, né? Dom João III, que era chamado também de o Piedoso, né? Pela sua ligação com a igreja, pelo seu empenho nas terras conquistadas, fazer também progredir a catequização, né? Então, ele explicitamente nos regimentos dizia que o que o movia a colonizar essas terras era propagar a fé católica e converter os gentios, quer dizer, atrair os gentios, no caso os índios, para a fé cristã. E os jesuítas foram justamente encarregados de realizar esse trabalho. Nós temos aí, então, o início do processo de educação sistemática no país. E, portanto, a partir daí é que as ideias pedagógicas, né, começam a ser veiculadas naquele sentido que eu indiquei de início. Ou seja, os jesuítas, né, elaboram planos de educação, criam instituições, colégios, seminários, né, e, portanto, concebem as ideias, né, a partir das quais a catequese e a instrução deveria se desenvolver. Então começam aí a circular as ideias pedagógicas, né. Eu vou projetar agora aí para vocês a periodização geral das concepções pedagógicas no Brasil, né. Nós teremos então um primeiro período que vai de 1549 até 1759, que será marcado pelo monopólio da vertente religiosa da pedagogia tradicional, né. E nesse período eu distingo duas fases. A primeira fase, que pode ser denominada de pedagogia brasílica, se estendeu de 1549 até 1599. E a segunda fase corresponde à institucionalização da pedagogia jesuítica, né, que é a fase em que se proclama, em 1599, se proclama o Ratio Studiorum, né, as regras que todos os colégios jesuítas deveriam seguir, né, e que passa a vigorar também no Brasil e que perduram até a expulsão dos jesuítas em 1759, né. Depois nós vamos ter, a partir de 1759, com a expulsão dos jesuítas, as reformas pombalinas da instrução pública. Então teremos aí um período que se estende até 1932, que corresponde à coexistência entre as vertentes religiosa e leiga da pedagogia tradicional, né. Então o esforço de Pombal aí será no sentido de, baseando-se nas ideias iluministas, né, situar Portugal ao nível do século XVIII, chamado século das luzes. Portanto, um ideário laico começa a ser difundido, né, a partir das reformas pombalinas. E aí eu distingo também duas fases. A primeira, que é a pedagogia pombalina, né, ou as ideias pedagógicas do despotismo esclarecido, que vai de 1759, com a expulsão dos jesuítas e a instituição das reformas pombalinas da instrução pública, até 1827, que é o ano em que o Brasil, já independente, faz aprovar a primeira lei de educação, que é a lei das escolas de primeiras letras. A partir daí, de 1827 até 1932, nós temos o desenvolvimento propriamente dito da pedagogia leiga. Porque é preciso ter presente que na primeira fase das reformas pombalinas, né, Portugal continuava sendo um Estado
um estado confessional, né, ligado à Igreja Católica, e, portanto, as ideias leigas não foram difundidas propriamente por pensadores, né, não ligados às instituições religiosas, mas foram outras ordens, em especial os oratorianos, que substituíram os jesuítas, né, e procuraram, sintonizados com as novas ideias que circulavam na Europa, tentar reformar a ordem social portuguesa e, no seu âmbito, a instrução pública de Portugal e seus domínios, né. A partir de 1827, essas ideias leigas ganham maior penetração, né, ainda que no período do Império também o Brasil estava sendo regido pelo padroado e, portanto, o Estado era um Estado confessional, né, que tinha a religião católica como a religião oficial, né. Mas com a proclamação da República em 1980, em 1889, aí nós temos, então, a abolição do ensino religioso nas escolas e, efetivamente, uma orientação laica que se procurou imprimir a instrução pública ao longo de toda a Primeira República. 1932, como sabem, é o ano de lançamento do Manifesto dos Pioneiros da Educação, né? Então, eu situo aí o marco do início do terceiro período, né, que vai ser marcado pela predominância da pedagogia nova, né, no qual eu distingo três fases: a primeira, marcada por um equilíbrio entre a pedagogia tradicional e a pedagogia nova, que vai de 1932 a 1947, ano em que, por decorrência da Constituição de 46, se organiza uma comissão que elabora o projeto da primeira Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, né. A segunda fase desse período se estende de 1947 a 61. 61 é o ano da promulgação da primeira LDB, e que vai aí se caracterizar claramente pelo predomínio da influência da pedagogia nova. Então, a concepção pedagógica renovadora, ela tendeu a ser predominante nesse período. A terceira fase, de 1961 a 69, vai se configurar como a crise da pedagogia nova e a articulação da pedagogia tecnicista. Nós temos, no meio desse período, o golpe militar de 64, né? Mas a periodização que eu elaborei, ela se baseia em marcos da própria educação, do próprio movimento pedagógico, né? Mesmo porque o golpe de 64 não alterou a educação. A LDB de 61, ela foi regulamentada através de pareceres e resoluções do Conselho Federal de Educação, baixadas a partir de 62, né? E continuaram em vigor. Com o golpe militar, aí há um processo de reajustamento da educação às novas condições, né? Mas isto vai se dar através, inclusive, da colaboração do IPES, que era um instituto de estudos e pesquisas sociais, dos empresários, né, que deram respaldo ao golpe militar e à formulação das políticas do período militar, entre elas a política educacional. E esse IPES vai organizar um seminário logo em 64, depois em 68 vai organizar um grande seminário chamado A Educação que Nos Convém, e aí já estão antecipadas as ideias que orientarão a reforma universitária de 68, 28 de novembro de 68, implantada a partir de 69 com a regulamentação do decreto 464 de 11 de fevereiro de 69, né, ao qual se liga também o parecer 252, também de fevereiro de 69, que reformulou o curso de pedagogia introduzindo as habilitações técnicas. E, então, por isso, eu situo aí o 69 como um marco em que termina o terceiro período, né, com essa última fase de transição, e se inicia o quarto período, que vai corresponder a um confronto entre a concepção produtivista de educação e as pedagogias críticas. E aí eu situo também três fases: a primeira, o predomínio da pedagogia tecnicista, as manifestações da concepção analítica de filosofia de educação e o concomitante desenvolvimento da visão crítico-reprodutivista,
que vai de 69 a 80. 80 é o ano da primeira Conferência Brasileira de Educação, né? Conferência esta que vai colocar em debate a busca de alternativas. Até aí, predominava a crítica à pedagogia oficial, a crítica à educação da ditadura, né? Mas a partir de 80, se busca, então, novas orientações, e, portanto, reorganizar a educação segundo uma nova orientação, segundo uma nova concepção, segundo novas ideias pedagógicas, portanto, né? Isto vai possibilitar, então, na década de 80, o surgimento de ideias contra-hegemônicas, né? Que não apenas farão a crítica da situação existente, mas procurarão indicar novas formas de orientar e de organizar a prática educativa. Então, essa década aí de 80 a 91, eu chamei de o período do momento, né, dos ensaios contra-hegemônicos, em que nós vamos ter a imersão de pedagogias da educação popular, pedagogias da prática, a pedagogia crítico-social dos conteúdos e a pedagogia histórico-crítica. Essa fase vai até 1991. 91 é o ano da última Conferência Brasileira de Educação. E aí nós entramos, então, no período que se estende até os nossos dias, e que é um período de retração dos movimentos dos educadores, né, e de imposição de ideias pedagógicas mais articuladas com o mercado, né, e que vai se expressar através dos prefixos, do prefixo neo ou pós, né. E aí eu menciono, então, nesse terceiro momento, o neoprodutivismo e suas variantes, que envolve o neoescolanovismo, neoconstrutivismo e neotecnicismo. Então, essa é a grande periodização das concepções pedagógicas na história da educação brasileira. Eu vou, então, começar a abordar essa problemática, e aí vou ter que ser breve, porque eu tenho só mais, acho que, meia hora, um pouco mais. Vou começar, então, pelo primeiro período, como é recomendável, né, pela lógica. E o primeiro período, como já indiquei, ele corresponde ao monopólio da vertente religiosa da pedagogia tradicional, né, sob a direção dos jesuítas, né. E a primeira fase, uma pedagogia brasílica, vai, então, significar o quê? Vai significar um processo educativo articulado com a catequese, dirigido predominantemente aos índios, né? Eu digo predominantemente porque, evidentemente, os jesuítas também tinham que instruir os filhos dos colonos, né, que para cá vinham, né? E uma das estratégias que eles utilizaram para desenvolver esse processo foi as crianças, né? Eles fizeram vir órfãos de Portugal, né? Criando, então, o abrigo dos órfãos de Salvador e de São Vicente, né? E colocavam, então, essas crianças junto com os filhos dos indígenas, os chamados curumins, né? E, com isso, então, eles pretendiam atrair os pais, né? Utilizar as crianças como elemento de atração dos pais e também de introdução das ideias sociais, políticas e pedagógicas, né, europeias, né, e cristãs, né, no universo indígena, né, subordinando-os, portanto, a essa nova concepção. E nesse trabalho, então, vejam bem, nós tínhamos aí uma ação dos jesuítas junto aos índios, buscando atraí-los e incorporá-los a essa outra concepção de mundo que correspondia às ideias do Ocidente Europeu e à cosmovisão cristã católica, né? Agora, juntamente com isso, nós tínhamos os colonos, né, vindo de Portugal,
para conquistar a nova terra, para explorá-la, no sentido de se apropriar das suas riquezas, né, e que também se dirigiam aos índios, mas aí pela via da violência, ou seja, procurando aprisioná-los e torná-los trabalhadores forçados, ou seja, escravos, né? E nisto se teceu um certo conflito entre a visão jesuítica, que procurava atrair os índios, né, pelas ideias, né, pela concepção cristã, pelo exemplo, né, e se opondo à sua escravização, e os colonizadores que partiam em expedições de apreensão de índios. Mas, na verdade, se tratava de um processo, né, que correspondia ao mesmo movimento ligado à colonização, né, da nova terra e à subordinação dos seus habitantes às ideias e aos interesses dos colonizadores. Né. Os jesuítas, nesse trabalho pedagógico realizado junto aos índios, eles utilizaram diversas estratégias. Né. Uma primeira estratégia fundamental era o domínio da língua. Né. Então, como a língua falada aqui no Brasil por aqueles milhões de índios que aqui habitavam, né, ela acabou se impondo, inclusive, para os colonos que aqui vieram, né, então o tupi-guarani era uma língua falada em toda a costa brasileira, então a primeira providência dos jesuítas foi dominar essa língua. Né, e nesse trabalho, foi um papel importante o José de Anchieta, né, que era versado em línguas, né, sua língua nativa era o espanhol, né, mas ele se educou em Coimbra e, nesse sentido, dominou também o português. Né. Por estudar no Colégio Jesuítica, ele veio a ter um forte domínio também do latim, né. E quando ele chega no Brasil, ele acabou, então, também dominando a língua tupi-guarani, organizando, inclusive, uma gramática, e os jesuítas procuraram, então, introduzir termos tupis para nomear os fenômenos espirituais da religião católica, né? Mas, nesse processo, né, eles acabaram procurando introjetar no mundo indígena, na concepção indígena, né, uma visão dualista que era inteiramente estranha aos indígenas. Né. Então, aquela concepção católica, né, da luta do bem contra o mal, da dualidade entre corpo e espírito, né, da dualidade entre essa terra, né, que é o Vale de Lágrimas, né, um período de passagem dos homens, né, e a vida sobrenatural, né, que é a recompensa ou o castigo pelo que o homem fez nessa terra. Né, então, o paraíso como recompensa, o paraíso ou o céu como recompensa, o inferno como castigo. Essa visão dualista, que era inteiramente estranha à mundividência indígena, né, ela é introduzida, né, no processo de catequização, né, exercendo aquilo que Bourdieu, muitos séculos depois, veio chamado de violência simbólica, né, sobre a vida indígena. Né. E, então, eu destaco aqui um parágrafo que deixa evidente essa visão, né. Em seu trabalho pedagógico, Anchieta se utilizou largamente do idioma tupi, que era a língua geral falada ao longo da costa brasileira, tanto pelos nativos como pelos colonos. Nela,
Anchieta produziu e utilizou como recurso didático uma poesia e um teatro cujo correlato imaginário é um mundo maniqueísta, cindido em forças em perpétua luta. Tupã, uma palavra indígena, foi assimilado então a Deus, né? Com sua consideração familiar de anjos e santos. E Anhangá, a palavra indígena, que foi assimilada ao conceito cristão de demônio, né? Com a sua coorte de espíritos malévolos que se fazem presentes nas cerimônias tupis. É esse dualismo ontológico, inteiramente estranho à visão de mundo indígena, que presidiu a construção de uma concepção totalizante da vida dos índios, elaborada pelos colonizadores, representados pelos seus intelectuais, materializados na figura dos jesuítas. Tal concepção de caráter dualista atravessa recorrentemente o teatro de Anchieta, manifestando-se nitidamente nos autos por ele redigidos. Então, aí, Anchieta escrevia poemas, escrevia autos, né, peças de teatro, para representar junto aos índios como recursos pedagógicos, né, instrumentos para veicular as ideias pedagógicas católicas. Né. E para penetrar no imaginário dos indígenas, inculcar-lhes conceitos para eles absolutamente estranhos, com a noção de pecado, Anchieta vai adaptando as figuras mitológicas dos índios às representações cristãs. Vai criando um imaginário estranho, sincrético, no qual, por exemplo, bispo é Pai Guaçu, pajé maior. Igreja é Tupã Oca, né? Casa de Tupã. Demônio é Anhangá, espírito errante. Para anjo, anjo que era inteiramente ausente na visão indígena, né? Então, como é que Anchieta ia traduzir a ideia de anjo, né, na língua tupi? Então, ele cunhou o vocábulo caraíbebê, profeta voador. Nos autos de Anchieta, povoados de alegorias do bem contra o mal, a liturgia tupi, enquanto ação coletiva e sacral, é vista pelo colonizador como resultado dos poderes dos espíritos maus tentando os membros da tribo. Nesses autos, o mal vem de fora da criatura e pode habitá-la e possuí-la, fazendo-a praticar atos, coisas perversos. Angaipaba. Bem, então, veja, a visão de mundo dos índios, a qual era alheia, essa ideia de pecado, do mal que tenta os homens, né, foi toda ela impregnada dessa formação que vem das ideias religiosas e pedagógicas organizadas e difundidas, transmitidas pelos jesuítas. Bem, esse primeiro período, então, que Luiz Alves de Matos chama de período heróico, né, e que ele limita a vinda dos jesuítas, 1559 até 1571, que é o ano da morte do Manuel da Nóbrega. Né. No entanto, eu estendo esse período até 1599, porque Anchieta, se Nóbrega faleceu em 1571, Anchieta continuou a mesma obra, né, e veio a falecer apenas em 1597. Em 1599, aí foi promulgado o Ratio Studiorum, né, que são as regras que deviam vigorar em todos os colégios jesuítas. Essas regras foram elaboradas pelos jesuítas a partir de 1584, né, foram submetidas a teste, a uma experiência nos vários colégios durante um certo período e, no retorno, elas foram compiladas e promulgadas em 1599. Então, aí nós temos a segunda fase desse primeiro período, que corresponde à implantação e disseminação das regras do Ratio Studiorum. Diferentemente, então, da primeira fase, que eu chamei de pedagogia brasílica, porque foi uma proposta que tentou levar em conta a situação específica da colônia, né, e que começou com o plano de Nóbrega, que estava voltado para as peculiaridades da,
da colônia, nesse sentido, tinha uma originalidade, se diferenciava de toda e qualquer outra experiência dos próprios jesuítas nos demais países, né? A partir de 1599, aí adota-se o plano do Raso, que era um plano universal e destinado à educação de todos, em qualquer lugar que se implantasse um colégio jesuíta. Nós diríamos que, na verdade, o século XVI, né, implicou a consolidação do domínio português nas terras brasileiras, né? Então, os índios foram ou subjugados ou dizimados, né? Quer dizer, grande parte foi dizimada, aqueles que não submetiam, e a parte sobrevivente foi subjugada. E, a partir do século XVII, os próprios colégios jesuítas vão se dedicar dominantemente à educação das elites. Então, são colégios que corresponderiam ao nível secundário e que davam uma instrução preliminar para as elites, que seguiam depois, mediante viagem à Europa, dominantemente na Universidade de Coimbra, para os estudos de nível superior. Então, esse primeiro período, né, ele vai sofrer um corte em 1759, exatamente porque, ao longo do século XVIII, os conflitos entre os colonos e os jesuítas, né, entre os interesses da colônia, da coroa portuguesa e a ação dos jesuítas, inclusive no plano econômico, né, vai conduzir a uma ruptura, né, que vai se dar já no governo de Dom José I, instalado em 1750, que nomeia o futuro Marquês de Pombal, né, Sebastião de Carvalho e Melo, depois nomeado Marquês de Pombal. Então, o Sebastião de Carvalho e Melo é nomeado primeiro-ministro e vai, então, reger os destinos do Império Português e de suas colônias. E, então, em 1759, é decretada a expulsão dos jesuítas, e o fechamento dos colégios jesuítas e a sua substituição pelas aulas régias, né, instituídas pelas reformas pombalinas da instrução pública. Então, essas aulas régias eram aulas avulsas, né, para a qual o reino nomeava professores, né, que tinham uma remuneração, mas que deviam ministrar o ensino, via de regra, nas suas próprias casas. Então, não se instituiu propriamente um sistema de ensino com espaços específicos para o desenvolvimento da educação. Essas aulas régias vão sendo implantadas já após o alvará de expulsão dos jesuítas, em 1659, contrariamente, portanto, àquilo que descreve Fernando de Azevedo na Cultura Brasileira, né, que ele diz que o que resultou da expulsão dos jesuítas foi a destruição pura e simples do sistema de ensino que havia no Brasil. E, não sendo colocado nada em seu lugar, né? E ele alega que só em 1772, com a criação do subsídio literário, começaram a ser criadas algumas aulas novas. Os documentos disponíveis mostram que não foi exatamente assim. Quer dizer, na verdade, as aulas rádios já começaram a ser instituídas desde a promulgação das reformas pombalinas, em 1759, né? E com o subsídio literário elas tiveram um fluxo um pouco maior, né? Paradoxalmente, né, elas tiveram um desenvolvimento mais significativo, né, já no reinado de Dona Maria I, depois da morte de Dom José I, né, e que houve a chamada viradeira de Dona Maria I, né, e que Pombal perdeu o posto de primeiro-ministro e caiu em desgraça. Né, Dona Maria I vai, de alguma forma,
regredir às ideias católicas, né, em relação àquela visão laica que Pombal procurava imprimir, mas isso não altera a estrutura do ensino, que continuou a se organizar a partir das aulas régias, e novas aulas régias foram instituídas, e nesse sentido, uma certa ampliação. O que nós observamos é que essas ideias laicas, né, que foram implantadas na educação a partir das reformas pombalinas da instrução pública, né, elas visavam articular a educação com o objetivo de desenvolvimento econômico de Portugal, né? E é nesse sentido que as duas figuras básicas de assessoria de Pombal no campo educativo foram o Ribeiro Sanches, né? António Nunes Ribeiro Sanches, de formação econômica, que tinha ideias semelhantes às do Mandeville, né? E que, na verdade, entendia que a instrução, né, ela era necessária para os grupos dirigentes, não para a maioria, né? Porque a maioria de pobres era um fator de riqueza, das nações, né? Era a mesma posição do economista inglês Mandeville, né? Que também afirmava que era contra, defendia a extinção das escolas de caridade, né? Porque sem um exército de pobres, né, e ignorantes, os países não podiam produzir. Então, Ribeiro Sanches tem passagens que ele diz claramente, né, aquele menino que recebe instrução nessas escolas de caridade, né, ele não vai querer mais se sujeitar a ficar no campo e a carregar uma ovelha nas costas. Ele vai querer ir para a cidade e ter outro tipo de atividade, né. O outro grande assessor das reformas pombalinas foi o Luiz Antônio Vernei, que era um dominicano, né, e que escreveu uma obra publicada em 5 volumes, né, O Verdadeiro Método de Estudar, né, em que uma das ideias centrais que ele defendia ali era que o ensino da língua deveria começar pelo vernáculo, né? Então, até então, na visão jesuítica, começava pela gramática latina, né? E o Vernet defendia que mesmo o estudo do latim teria que partir do vernáculo, né? E isto vai ter uma importância grande para as reformas pombalinas, inclusive por conta de que havia uma luta na colônia contra a língua geral, né, que era o tupi, né, que só vai deixar de ser predominante a partir das medidas que o governo de Pombal vai tomar de obrigação do uso do português e proibição do uso do tupi aqui já no século XVIII. Eu faço essas menções para tentar clarear melhor o sentido da concepção pedagógica pombalina e também o significado das reformas que se realizaram. O Alvará de 1759 promove a reforma dos estudos menores, mas se concentra nos estudos secundários, né? Na verdade, as aulas régias de línguas, né, envolvendo o português, o latim e o hebraico. E realiza também a reforma dos estudos maiores, basicamente a reforma da Universidade de Coimbra. E só em 1772, no ano em que é aprovado o subsídio literário, é que ocorre a reforma das primeiras letras, corresponderia então à reforma do ensino primário. Mas aí também a própria justificativa dessas reformas deixa claro que, para a maioria, não era preciso instrução escolar nenhuma, né? Ou seja, aquela ideia que está em Mandeville e está também em Ribeiro Sanches, né, de que, para a grande maioria, para a população pobre, né,
a instrução suficiente é a dos curas nos sermões dominicais. Então não há necessidade de instrução sistemática escolar, né? E então aquela instrução das primeiras letras, ela estava voltada para aquelas parcelas da população que teriam que seguir estudos posteriores para ocupar postos tanto na direção da sociedade como nas atividades que a nova ordem exigia no campo do comércio e da indústria, né? E é nesse sentido que duas ideias do Ribeiro Sanches se procurou implantar com as reformas pombalinas, que foi a aula de comércio destinada aos comerciantes, portanto à burguesia comercial, né? E também o Colégio dos Nobres. O Colégio dos Nobres, que era voltado para os nobres, porque a ideia era envolver os nobres no desenvolvimento do comércio e da indústria. Portanto, combater o parasitismo da nobreza, articulando-os com o projeto de desenvolvimento econômico do Império Português. Essas aulas régias, proclamadas pelas reformas pombalinas, elas vão ter sequência, inclusive, no período em que o Brasil é proclamado Reino Unido a Portugal, né? E no período em que Portugal se converte na sede do governo com a vinda de Dom João VI para cá em 1808. Dom João VI irá instalar aulas régias de nível superior, quer dizer, os cursos de medicina, os cursos de engenharia, visando a formar os quadros que a administração necessitava, né, e também os quadros de que o exército necessitava no campo da engenharia e da medicina. E em 1822, com a independência, nós já tínhamos aí circulando, que vinha já desde 1808, circulando as ideias ligadas ao método monitorial mútuo, né, o método lancasteriano. Quando, após a independência, se discute a questão da educação, né, já na Constituinte, que é fechada por Dom Pedro I, e aí ele outorga a Constituição em 1824. O Parlamento é reaberto apenas em 1826, e aí se retoma a discussão sobre a instrução pública, que vai resultar na aprovação da Lei das Escolas de Primeiras Letras em 1827, 15 de outubro de 1827. E esta lei dizia que deveria ser instalada Escolas de Primeiras Letras em todos os povoados, né? E que essas escolas deveriam se reger pelo método monitorial mútuo, pelo método lancasteriano. Portanto, os professores que iam assumir essas cadeiras, né, vejam, cadeiras, porque ainda nós estávamos no âmbito da organização derivada das aulas régias, né? Então, essas cadeiras de primeiras letras seriam assumidas por docentes, por professores, que teriam que se preparar no método mútuo, né, na capital de cada província, às suas próprias expensas, às suas próprias custas. Então, nós temos aí as ideias pedagógicas do método lancasteriano, né, dando a direção de como as escolas deveriam funcionar, né. Mas essa lei das escolas de primeiras letras, que poderia ter sido a origem de um sistema nacional de ensino no Brasil, visando a universalizar o ensino primário, que era o processo que começava a se desenvolver nos vários países no século XIX, a criação do Sistema Nacional de Ensino para universalizar o ensino primário, né? Ela teve um refluxo em 1834, com um ato adicional à Constituição de 1824. Esse ato adicional colocou sob a responsabilidade das províncias o ensino primário e, em consequência, não foram implantadas escolas de primeiras letras sob responsabilidade do governo central.
E aí as províncias começaram a implantar segundo as suas possibilidades, que eram precárias, né? As províncias não estavam equipadas nem tecnicamente e nem financeiramente para disseminar escolas nos diversos povoados, né? Mas, sendo elas encarregadas disso, elas também tinham que se preocupar com a formação de professores para essas escolas. E daí, então, começam a ser criadas as escolas normais. A primeira delas vai ser um ano depois do ato adicional, em 1835, criada em Niterói, né, na província do Rio de Janeiro. Então, nós estamos aí já no segundo período, né, quer dizer, na segunda fase desse segundo período, né, que a fase começa em 1827, né, em que as ideias leigas começam a ter um espaço maior, né, sob a égide das concepções positivista, liberal e eclética, né. O ecletismo vai ter um papel importante aí, né, as ideias do Victor Cousin, que era o teórico do ecletismo na França, que ocupou o posto de ministro da Instrução Pública na França, né, cujas ideias se difundiram em vários países, e especificamente no Brasil, a partir da década de 50 do século XIX. Então, nós vamos ter aí as escolas normais sendo criadas e fechadas, elas tinham duração intermitente, né? E vamos ter em 1854 um regulamento da instrução pública baixado pelo ministro do Império, o Couto Ferraz, que tinha sido diretor da instrução pública da província do Rio de Janeiro, né? Aí ele assume o Ministério do Império e baixa uma reforma do regulamento da instrução pública no município da corte, né? Porque, pelo ato adicional, o governo central não se ocupava do ensino elementar e secundário, a não ser no município da corte, né? No município neutro, na capital do país, no caso no Rio de Janeiro. Mas esses regulamentos eles serviam de parâmetro para as províncias, que tendiam a adotar a mesma orientação nas suas jurisdições, né? Esse regulamento vai acenar com o método simultâneo, né? Com a organização do ensino pelo método simultâneo, ou seja, as escolas em que um professor atende um conjunto grande de alunos. O método monitorial mútuo vai cedendo lugar, né? Aquele método que lançava a mão dos alunos mais adiantados como auxiliares do docente, né, vai sendo desacreditado, né, e o ensino simultâneo estaria sob a responsabilidade de um professor, né. Esse professor teria que ser formado pela escola normal, mas o entendimento de Couto Ferraz é que as escolas normais não eram instrumento adequado, né, porque eram quantitativamente insignificantes, né, e qualitativamente também contraproducentes. Então, ele advogava, inclusive ele, como inspetor, como diretor de instrução pública na província do Rio de Janeiro, fechou a Escola Normal de Niterói, em 1540, em 1849, né? E em 1854, na reforma que elaborou para o município da corte, ele propõe o professor adjunto, né, no lugar da formação da Escola Normal, professor adjunto, que é aquele que assumia a cadeira na escola juntamente com o professor catedrático, responsável pela cadeira. E, então, ele era formado na prática, né? Ajudando o professor catedrático, ele era iniciado no como se ensina, no domínio dos conteúdos que deviam ser transmitidos, e assim ele viria a ser professor, né, depois assumindo ele próprio a cadeira e recebendo outro adjunto e assim sucessivamente, né. Mas essa ideia não vingou, né, e em 1859 a Escola Normal de Niterói foi reaberta, né, e em 1859, né, 1859 ela foi reaberta, em 1879 foi baixada a reforma
a reforma que instituiu o ensino livre, a reforma Leôncio de Carvalho, e que também restabelece as escolas normais e define o modo de funcionamento das escolas normais. Nessa reforma, aí a ideia pedagógica central é a do ensino intuitivo, o método intuitivo, as lições de coisas, né, que já aparece aí proposta na reforma e que virá a se tornar dominante e vai ser, inclusive, a ideia-chave da reforma da instrução pública paulista de 1890, a reforma da escola normal e a introdução da escola modelo, e depois da reforma de 1892, que introduziu os grupos escolares. Então, isso vai ser seguido pelos diferentes estados, né, que vão considerar a reforma paulista como modelo, né, e vão solicitar que o estado de São Paulo envie professores paulistas para organizar a reforma nos seus estados e instituir os grupos escolares, e vão também enviar professores seus para fazer estágio em São Paulo e, com isto, assimilarem essas ideias ligadas ao método intuitivo e aos grupos escolares para implantar nos seus próprios estados. Nós temos aí, então, na Primeira República, esse processo de implantação dos grupos escolares, né, que teve um impulso grande na primeira década republicana, entre 1890 e 1900, depois um certo refluxo nas primeiras décadas do século XX e uma retomada de um movimento forte na década de 20, né? Década de 20 que vai ocorrer, então, as reformas estaduais da instrução pública, começando pela Sampaio Doria, em São Paulo, em 1920, em 1922, a do Ceará, feita por Lourenço Filho, um professor paulista que foi chamado lá para o Ceará para fazer a reforma da instrução pública do Ceará, e sucessivamente, em 1924, 26, 27, as reformas dos vários estados, do Paraná, de Minas Gerais, em 27, do Distrito Federal, também em 27, por Fernando de Azevedo, da Bahia, por Anísio Teixeira, em 1928. Né? Nós vamos, então, desembocar na Revolução de 30, né, quando se cria o Ministério da Educação e Saúde Pública, né? E se baixa o decreto de Francisco Campos restabelecendo o ensino religioso nas escolas públicas, né? Então, aquela visão laicista da Primeira República é relativizada, atenuada aí a partir da Era Vargas, que se inicia com a Revolução de 30, né? E nós vamos ter, então, aí em 32, o lançamento dos manifestos dos pioneiros da educação nova, e aí, então, as ideias novas em educação ganham força com o lançamento do manifesto, né? E os renovadores passam a disputar com os católicos a hegemonia da instrução no país. Né? Nós vamos ter, então, um período de grandes discussões, debates, polêmicas, entre 30 e 47, né? Que é o período que eu chamo justamente, que é a fase, né? Nós entramos aí no terceiro período, né? Período em que se difundem e se tornam predominantes as ideias novas, né? Na qual eu distingo três fases. A primeira fase é marcada por esse equilíbrio entre a visão renovadora e a visão tradicional católica. Nós temos aí, então, três trindades, né? No meu livro História das Ideias Pedagógicas no Brasil, eu me refiro a três trindades. A trindade católica, que tinha no vértice o cardeal Leme, né, o grande organizador e defensor das ideias católicas e da pedagogia católica, né? Mas que tinha como seus auxiliares e difusores e lutadores, né, no campo social e educacional, né, o jesuíta Padre Leonel Franca e o leigo Alceu de Amoroso Lima, que era um líder dos católicos leigos, né, leigo aí, quer dizer, não inserido na hierarquia, quer dizer. E nós temos a trindade escola novista, né, Fernando de Azevedo, Anísio Teixeira e Lourenço Filho, e a trindade governamental, que era Getúlio Vargas,
Francisco Campos e Gustavo Capanema. A Trindade governamental, na verdade, ela manipula, de algum modo, o conflito entre católicos e liberais, entre os católicos e as escolas novistas, dentro de um projeto político-social que foi considerado pelos analistas como se caracterizando pela modernização conservadora. Para a modernização, era preciso recorrer aos renovadores, que tinham as ideias modernas, modernização de articular a educação com a modernização da sociedade via processo crescente de industrialização e urbanização. Mas, para o caráter conservador, aí os católicos eram importantes, Então, eles atraíam as lideranças católicas e administravam o conflito entre os dois, tirando proveito dessa situação. Um elemento importante dessas ideias renovadoras, claro que a sua posição de fundo era o deslocamento do eixo do processo educativo, do professor para o aluno, do conteúdo para as formas, da ênfase no aspecto intelectual para os aspectos emocionais, mas há na situação específica do Brasil, um elemento importante aí a ser considerado é a profissionalização da educação. Até aí, a educação era alguma coisa amadorística, A educação era feita por pessoas que não tinham uma formação específica em educação. Com os pioneiros, vem a exigência de profissionalizar o campo pedagógico. E, nesse sentido, você formar pessoas especificamente para exercer atividade educativa. Dos três grandes próceres desse movimento, chamados cardeais do movimento renovador, que eu mencionei, na verdade, apenas um pode ser configurado já desde a origem como profissional da educação, que é Lourenço Filho. Lourenço Filho se formou na escola normal, e depois seguiu estudos no Instituto de Educação, em nível pós-normal, fez também o curso de Direito, mas ele já desde a origem se formou como normalista, especializou em psicologia educacional, em psicologia vocacional, psicologia do trabalho, e atuou como educador enquanto um profissional da educação. Já Fernando de Azevedo e Anísio Teixeira, eles se originaram do direito, tiveram uma formação em direito. Anísio Teixeira era de uma família política tradicional da Bahia, queria ser jesuíta. O pai não permitiu e tinha a expectativa de que ele seguisse a carreira política. Mas, ao assumir o cargo de inspetor da instrução pública na Bahia, ele acabou se envolvendo com as questões educacionais e viajou para os Estados Unidos, onde estudou com Dewey. Então, aí ele teve uma espécie de mestrado em educação, portanto, obteve, embora a posteriori, uma formação pedagógica e vai se converter então num profissional da educação, porque vai atuar no campo educacional, difundindo ideias pedagógicas, as ideias renovadoras, baseadas em Dewey, que ele difunde aqui no Brasil, e assumindo postos-chave na administração pública da educação, durante toda a sua vida. Fernando de Azevedo tinha formação também com os jesuítas e depois em direito, e se tornou jornalista e entrou para a educação por conta da atividade jornalística. Ele foi encarregado em 1926 pelo Jornal Estado de São Paulo de organizar um inquérito sobre educação, e ao elaborar essa reportagem e fazer esse inquérito, ele se projetou como familiarizado com as questões educacionais, e foi justamente essa projeção que levou ao convite a ele para dirigir a reforma da instrução pública no Distrito Federal. E então, a partir daí é que ele se converte em um profissional da educação e vai, nas reformas que elabora, defender a formação específica no campo
pedagógico. Né? A posição que ele assume ali, né, se expressa no livro A Cultura Brasileira, e por isto ele faz aquela avaliação, né, das reformas pombalinas, né? O fato dele louvar o sistema jesuítico, né, tem a ver também com as suas origens jesuíticas, né? Mas tem a ver mais diretamente com a sua posição no campo pedagógico. Na verdade, ele escrevia aquele livro, né, não apenas como um estudioso, mas como um personagem da cena histórica, né? Alguém que tinha aspirações a liderar um processo no campo educacional e hegemonizar esse campo. Então, nesse sentido, ele considera que, depois do sistema jesuítico no período colonial, né, que foi destruído pelas pombalinas, não foi posto nada no lugar. E aí entra o Império e a República, onde também nada se fez em matéria de educação. Então, a educação vai ser. Chegou a hora da educação agora, né, com os renovadores, ou seja, conosco, comigo, né? Eu lidero esse processo. Então, é um texto que, na verdade, tem muito desse aspecto engajado, né? Então, não é um investigador que se coloca equidistante do processo e procura compreender esse processo de forma objetiva. Bem, a luta dos pioneiros ao longo das décadas de 30 e 40 vai surtir efeito, né, a tal ponto que em 1947, quando o ministro Clemente Mariani constitui a comissão para elaborar o anteprojeto da Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, ele convoca os principais educadores do país para compor essa comissão. E quando a gente examina os nomes desses principais educadores que compuseram a comissão, nós vamos notar que ele convocou Fernando de Azevedo, Anísio Teixeira, Lourenço Filho, Almeida Júnior, Faria Góes, né? Aqui eu já mencionei cinco ligados ao movimento Escola Novista. E convocou também o padre Leonel Franco e Alceu de Amoroso Lima. Só esses dois do movimento católico, né? Portanto, dos tradicionalistas. Então, a própria composição da comissão já indica a predominância dos renovadores e, portanto, o grau de hegemonia que eles tinham conseguido, né? E isto vai se estender pela década de 50 e 60. Um outro indicador dessa hegemonia é a própria renovação católica, né? A Associação dos Educadores Católicos vai organizar as semanas pedagógicas em 56, 57, 58 e vai chamar para expor, para dirigir essas semanas, o padre Pierre Fort, lá da França, que era um adepto da renovação da educação católica. Então a igreja passa a incorporar os métodos novos, né, sem abrir mão da doutrina. E por isso é que ela vai dar precedência para a Lubienska de Lanval, né, a Montessori. Vai se criar um Instituto Montessori-Lubienska, né, mas as ideias de Lubienska têm predominância porque se tratava de uma renovadora francesa, mas com uma visão mística, né, que articulava a renovação pedagógica com as ideias bíblicas, ia buscar também inspiração nas religiões orientais, né? Então, a renovação católica se impôs aí como uma exigência, porque as ideias novas, de fato, sendo predominantes, se a igreja não se renovasse, ela perdia clientela, né? Os seus colégios não teriam clientela das camadas médias, que via no aspecto renovador um critério para a escolha das escolas, né? Então, isso se dá ao longo da década de 50, a LDB, aprovada em 61, de alguma forma expressa essa predominância, né? E nós temos, então, depois, na década de 60, né, a transição
a crise da pedagogia nova, as escolas de aplicação, os colégios vocacionais, né, que foram criados na primeira metade da década de 50, o próprio Centro Brasileiro de Pesquisas Educacionais, criado pelo Anísio Teixeira em 55 e secundado pelos CRPS, Centros Regionais de Pesquisas Educacionais, nas principais capitais do país, né, dos estados, né, Recife, Belo Horizonte, São Paulo, Porto Alegre e Salvador, né, o Centro Brasileiro e os centros regionais, né, na segunda metade da década de 60, são extintos. Os colégios vocacionais, os ginásios vocacionais, os colégios de aplicação também são extintos, né. Então, todo esse movimento renovador perde espaço, né, a visão renovadora entra em crise e aí se articula a concepção produtivista de educação, que vai se implantar a partir de 69 e que continua predominante ainda hoje, né? Concepção produtivista, que significa partir do princípio da eficiência, da racionalidade e da produtividade, né, da educação, aplicando os critérios de mercado, os critérios empresariais ao campo pedagógico, né? Isso vai dar origem a uma orientação pedagógica que eu chamei de pedagogia tecnicista e que se torna a pedagogia oficial do regime militar a partir de 69. E o grande ideólogo desse processo é Valmir Chagas, que vai elaborar praticamente a grande maioria dos pareceres do Conselho Federal de Educação que implanta essa corrente pedagógica. Na década de 70, nós vamos ter aí na primeira fase desse último período, nós vamos ter a difusão da concepção analítica de filosofia e educação, e vamos ter também como uma vertente crítica a esta orientação dominante, aquilo que eu chamei de concepção crítico-reprodutivista. Na década de 80, aí vem os ensaios contra-hegemônicos, os esforços para orientar a educação numa outra direção. Esses esforços foram tão significativos do ponto de vista do movimento dos educadores, que foi um movimento forte na década de 80, né? A partir da primeira Conferência Brasileira de Educação, foi criado o Comitê Pró-Participação na Reformulação dos Cursos de Pedagogia e Licenciatura, né? Depois se transformou em Comissão Nacional pela Reformulação dos Cursos de Formação de Educadores e, finalmente, desembocando na ANFOP, Associação Nacional pela Formação dos Profissionais de Educação, que existe ainda hoje, né? E que vem lá daquela comissão, daquele comitê de 1980. Então, 80 foi um ano de muita mobilização, de criação de entidades, né, dos professores, né, a partir do final da década de 70. Nós tivemos, em 77, a criação da AMPED, em 78, a articulação da Fundação do SED, Centro de Estudos de Educação e Sociedade, que foi oficializado em março de 78. Em março de 79, em 79 a criação da ANDE, a Associação Nacional da Educação, que se uniram para organizar as Conferências Brasileiras de Educação a partir de 80. Então, aí ao longo de 80, tem também no final de 70 houve também as organizações sindicais, né, inclusive as Associações Nacionais de Docentes do Ensino Superior, aglutinadas na ANTE, Associação Nacional de Docentes do Ensino Superior, ANDES, que é diferente de ANDE, né. Então, a década de 80 vai trazer essa marca, a tal ponto que se projetou a impressão de que a visão crítica se tornou hegemônica, né? Mas foi apenas uma impressão, porque, de fato, do ponto de vista da organização das escolas, né, e das políticas de governo, a visão produtivista continuou dominante, né? O período da Nova República ensaiou uma democratização, mas caiu mais no democratismo do que numa democratização efetiva. E aí vem Collor, e vem o Itamar, e em seguida o FHC, aí vem as reformas da década de 90, com essa visão que se convenciona chamar de neoliberal, né? E nós temos então o refluxo dos movimentos dos educadores, dos movimentos sindicais, e a difusão dessas ideias fragmentárias que leva a um conjunto de reorientações, né,
que são configurados pelo prefixo neo ou pós. Então, é o produtivismo, que veio lá da visão da teoria do capital humano, ligada ao keynesianismo, voltada para preparação de mão de obra para o pleno emprego, para os postos do mercado de trabalho. Você tem um neoprodutivismo em que não se forma mais para ocupar um posto no mercado de trabalho, e é substituído o conceito de formar trabalhadores para ocupar postos no mercado de trabalho, pelo conceito de empregabilidade. Você prepara trabalhadores para disputar postos no mercado de trabalho, mas sem nenhuma garantia de que ele vai ter êxito, né? Daí vem a questão da pedagogia da exclusão, né? Da pedagogia da inclusão, da pedagogia da inclusão excludente, da exclusão includente, né? Que eu abordo, então, no último capítulo do livro História das Ideias Pedagógicas do Brasil. Então, é esse quadro no qual nós nos situamos hoje, né? Que vem lá da década de 90, 1991, eu tomo como marco a última Conferência Brasileira de Educação, e nós temos, então, esse painel de correntes que circulam hoje pela mídia e pelas escolas, né? Com diferentes denominações, né? Mas que têm como ponto comum a busca de articulação com o mercado e tendo a referência do mercado de bens econômicos e mercado de trabalho, como parâmetro para se pensar os problemas da educação. Bem, então esse é o quadro geral, né? Eu vou encerrar então a minha exposição abordando, e eu vou projetar para facilitar também o controle do tempo, que já está bem estourado, projetar então uma referência às concepções pedagógicas contra-hegemônicas. Porque essa periodização que eu fiz, né, ela apresenta as ideias pedagógicas, as concepções pedagógicas, pelo ângulo do critério da hegemonia, né, aquelas que foram hegemônicas. Então, nós temos lá no primeiro período a hegemonia da visão católica tradicional, né, no segundo período, essa hegemonia é disputada pelas ideias laicas, né, das reformas pombalinas, né, e depois da visão positivista, liberal e eclética. Né, a disputa pela hegemonia vai prosseguir na década de 30 entre os católicos e os liberais renovadores, né, com a vantagem dos liberais renovadores, né, e depois a visão produtivista se torna hegemônica, né. Mas, ao longo desse processo, surgem as ideias contra-hegemônicas, que se manifestam no Brasil já desde a segunda metade do século XIX. Então, nós temos aí as ideias socialistas, que já vinham circulando desde a segunda metade do século XIX, né? E aparecendo jornais como Socialista da Província do Rio de Janeiro, O Socialista, né? E provinha do movimento operário europeu, e tinha na raiz autores como Saint-Simon, Fourier, Owen e Proudhon, né, que eram os autores, né, que discutiam essas questões e que se proclamavam socialistas na Europa. A abertura para a participação na Assembleia Constituinte de 1821 ensejou a criação de partidos operários em 1890. E aí foi criado em 1902 o Partido Socialista Brasileiro. Os partidos operários, socialistas, centros socialistas, assumiam a defesa do ensino popular, gratuito, laico e técnico profissional. Mas no campus das ideias socialistas não se chegou a explicitar mais claramente a concepção pedagógica. Nas primeiras décadas do século XX, ganham força as ideias anarquistas, cuja origem remonta também ao século XIX. Né? Aí eu menciono, então, essas publicações como Anarquista Fluminense, de 1835, O Grito Anarquial, de 1849. Né? E, no final do Império,
as colônias anarquistas. A mais famosa dela é a Colônia Sicília, que foi criada lá no Paraná. Os quadros libertários provinham basicamente do fluxo imigratório e se expressavam por meio da criação de um número crescente de jornais, revistas, sindicatos livres e ligas operárias. Então, vários jornais foram criados nesse período, a maior parte deles, inclusive, não em português, né? A maioria em italiano, alguns em espanhol e menos em alemão, né? A educação ocupava a posição central na visão anarquista, se expressava num duplo e concomitante movimento, a crítica à educação burguesa e a formulação da própria concepção pedagógica, que se materializava na criação de escolas autônomas e autogeridas. Então, os anarquistas estudavam os autores libertários, extraindo deles os principais conceitos educacionais, né, como o de educação integral, oriundo da concepção de Roban, o ensino racionalista, proveniente de Ferrer, e os traduzia e divulgava na imprensa operária. Mas eles não ficavam apenas no estudo das ideias. Eles buscavam praticá-las por meio da criação da universidade popular. Então, é aí que se manifesta efetivamente como ideias pedagógicas, né? Que buscavam se encarnar na prática educativa. Aí eles criavam universidade popular, centros de estudos sociais e também escolas, com destaque para as escolas modernas inspiradas em Francisco Ferrer, que foi o autor do método racionalista, e que foi executado em 1909 pelo governo espanhol pelo crime de professar as ideias libertárias. Após a morte de Ferrer, então, inclusive pelo movimento internacional de denúncia de sua execução pelo governo espanhol, as ideias anarquistas tiveram maior projeção. E no Brasil elas proliferaram, né, sendo criadas várias escolas modernas, de modo especial entre 1812 e 1819, mas eram sempre reprimidas pela polícia e fechadas pela polícia. A última dessas escolas foi fechada em 1919. Bom, a partir dos anos 20, aí foi criado em 1922 o Partido Comunista, né, e inclusive a partir de grupos de anarquistas, né, de libertários, né, e então a hegemonia do movimento operário se desloca do movimento anarquista para a visão comunista traduzida pelo Partido Comunista Brasileiro. O partido se dedicou à formação de quadros, mas não chegou propriamente a explicitar sua concepção pedagógica. E aqui eu levanto uma hipótese, que provavelmente isso se deve à mudança de rumo do movimento revolucionário, diante do fracasso das tentativas de revolução no Ocidente, em 1922 na Itália e em 1923 na Alemanha. Essa situação levou a Terceira Internacional a afastar a possibilidade de uma revolução proletária internacionalmente conduzida. E a revolução passou a adquirir um caráter nacional. E essa orientação foi assumida pelo Partido Comunista Brasileiro, na forma da participação na Revolução Democrático Burguesa. Então, a ideia é que você tem que fazer primeiro a Revolução Democrático Burguesa, né, para que o desenvolvimento do país, né, crie as condições para uma revolução socialista. Então, a ideia era justamente a de que não é possível saltar de um país em condições dominantemente agrárias para uma revolução socialista. Então é preciso primeiro fazer a Revolução Democrática Burguesa. E os partidos comunistas dos vários países assumiram então essa tarefa de participar da Revolução Democrática Burguesa, né, e, se possível, liderá-la, né? Porque aí, liderando essa revolução, você, uma vez vitoriosa, você pode criar as condições para viabilizar, no momento posterior, a Revolução Socialista. Bem, se essa passou a orientação dominante, dá para entender por que os comunistas, o Partido Comunista, não chegou a elaborar uma concepção pedagógica própria, né? Porque se a tarefa era realizar a Revolução Democrática Burguesa, né, então a concepção mais avançada e correspondente a essa Revolução Democrática Burguesa era a dos liberais renovadores, era a visão escola novista, assim. Então, a tendência seria apoiar ou fazer aliança com os liberais também no campo da educação. Bom,
No período entre 1935, quando abortou a mobilização da Aliança Nacional Libertadora, até o final do Estado Novo, em 1945, não houve muito espaço para concepções contra-hegemônicas. Né? Essa possibilidade vai ser reaberta na década de 50, né, quando se desenvolve o movimento da alfabetização de adultos e de educação popular. Né? E aí a proposta contra-hegemônica que vai emergir na década de 60 é a concepção pedagógica libertadora, formulada por Paulo Freire, né? Envolve um método pedagógico que tem como ponto de partida a vivência da situação popular, seria o primeiro passo do método, de modo a identificar seus principais problemas e operar a escolha dos temas geradores, o segundo passo, cuja problematização, terceiro passo, levaria à conscientização, quarto passo, que por sua vez redundaria na ação social e política, quinto passo. Na década de 70, a visão crítica se empenhou em desmontar os argumentos da concepção pedagógica produtivista, evidenciando a função da escola como aparelho reprodutor das relações sociais de produção. E essa tarefa foi realizada pelas teorias crítico-reprodutivistas, né? Que não são teorias pedagógicas, porque elas não estão voltadas para a organização do processo educativo, né? Mas elas buscam explicar a função da educação na sociedade, né? E essa função de reprodução das relações sociais dominantes, ela será feita pela pedagogia, qualquer que seja a orientação que se tenha. Então, não faz sentido ficar discutindo as orientações ou até propondo outra orientação. Mas se não temos aqui, então, uma concepção pedagógica, é certo, porém, que temos uma teoria da educação contra-hegemônica. Enquanto teoria da educação, o tipo de explicação que davam, a crítica que faziam à pedagogia dominante, as colocava como uma concepção educacional contra-hegemônica. Embora sempre preocupação pedagógica, o trato da questão educacional colocava água no moinho da contra-hegemonia. Né? Na década de 80, emerge como proposta contra-hegemônica a concepção da pedagogia histórico-crítica. Nessa formulação, a educação é entendida como mediação no seio da prática social. A prática social se põe como ponto de partida e ponto de chegada da prática educativa. Daí decorre um método pedagógico que parte da prática social, onde professor e aluno encontram-se igualmente inseridos, ocupando, porém, posições distintas, que é a condição para que trave uma relação fecunda na compreensão e encaminhamento da solução dos problemas postos pela prática social. Posição distinta é condição para que travem a relação. Porque se fosse a mesma posição, então apenas se reiteravam entre si. Aos momentos intermediários do método, cabe identificar as questões suscitadas pela prática social, que é a problematização, seria o segundo passo do método, dispor os instrumentos teóricos e práticos para sua compreensão e solução, a instrumentação, que é o terceiro passo. E viabilizar sua incorporação como elementos integrantes da própria vida dos alunos, o quarto momento, que é a catarse, né? E aí desemboca, então, no quinto momento, que é a própria prática social, mas aí com outra qualidade. Bem, além da pedagogia histórico-crítica, outros ensaios contra-hegemônicos se manifestaram na década de 80, representados pelas pedagogias da educação popular, pedagogias da prática e pedagogia crítico-social dos conteúdos, proposta pelo professor José Carlos Libânio. Eu trato dessas questões no penúltimo capítulo do livro História das Ideias Pedagógicas, que aí eu abordo as características de cada uma dessas correntes contra-hegemônicas. Então, era essa a exposição que me cabia fazer sobre ideias e concepções pedagógicas no Brasil, né? Dado século XVI e chegando a esse início do século XXI, né, abordando as tendências que foram se sucedendo como predominantes ao longo desse tempo, né, e também, à guisa de conclusão, fazendo uma referência às concepções pedagógicas contra-hegemônicas. Era isso. Obrigado. Passar ao
ao debate, começando pelos colegas de Batatais, que estão lá no centro claretiano. Primeiro, é uma alegria, né, poder ouvir o professor Demerval. Eu registro aqui que hoje foi o dia que nós tivemos o maior quórum aqui, né, justamente porque há um grande número de pedagogos aqui que, quando souberam que a conferência seria do Demerval, inclusive pararam outros setores para vir aqui assistir, né, dada a relevância do trabalho do professor Demerval na formação de todos nós educadores aqui. No bom sentido da palavra, o professor Demerval é um monstro da educação, porque a quantidade de informações que ele nos dá aqui nos deixa, assim, acho que todos bastante estupefatos, né? E é sempre maravilhoso poder ter esse contato. A pergunta que eu faço, que na verdade não é uma pergunta, mas é o pedido de um comentário. O professor César apresentou em uma das aulas, se eu não me engano, do primeiro semestre, um artigo de um pesquisador europeu que agora eu não me recordo o nome, mas esse pesquisador veio, acho que é a Unicamp, a USP, ficou cerca de 6 meses, né? E dentro das suas pesquisas, o artigo que ele lançou no final, ele jogava a seguinte afirmação: que hoje, para que nós pudéssemos pensar em uma educação emancipatória, uma educação que de fato promovesse, né, a sociedade, a vida humana, que nós deveríamos voltar, tendo em vista as ideias pedagógicas do Brasil, ao modelo de educação jesuítica. Infelizmente, eu não tenho o artigo aqui agora, não tenho a citação clara, né, mas foi algo que me impactou muito na época. Não sei se algum dos colegas que estão aí no Unicamp se recordam desse artigo, se recordam do nome do pesquisador, mas essa afirmação foi justamente uma crítica feita ao pesquisador para dizer que, dentro dos modelos de educação liberais, aí, ou às vezes até modernos, pós-modernos, que o modelo jesuítico ainda, para esse pesquisador, era um dos mais relevantes e que, de fato, propiciavam a participação. Eu peço desculpas por não ter precisão aqui para fazer a citação do autor, mas eu gostaria de um comentário do professor Demerval. Eu sei que é difícil comentar sem conhecer também o artigo, mas queria ver como soa isso, né? E se algum dos colegas ainda da Unicamp relembrar do artigo, eu peço ajuda aí aos universitários. Eu queria fazer um comentário a respeito disso, embora eu também não tenha presente o autor e o artigo, mas eu creio que essa abordagem, se situa numa certa revisão historiográfica que está ocorrendo ultimamente em relação à educação jesuítica. Porque, como nós sabemos, por conta das medidas ligadas à expulsão dos jesuítas de vários países, não foi só em Portugal, Portugal esteve na dianteira, mas em seguida ele foi expulso também da França, da Espanha, e acabou, inclusive, a ordem sendo extinta pelo Vaticano. Depois ela foi reconstituída. Então, por conta de todas essa avalanche de críticas, então a educação jesuítica foi caracterizada como uma educação ultrapassada, voltada para a Idade Média, restauradora de uma era que não era mais possível ser restaurada, que era a Idade Média, o regime feudal, e, portanto, como uma proposta educacional inteiramente inaceitável, né, pelo seu caráter retrógrado, né. Bem, ultimamente vem se reconsiderando essas questões e mostrando que a educação jesuítica, ela
não corresponde exatamente a esse estereótipo que foi construído em torno dela. E vocês podem verificar isto em vários autores, inclusive no nosso colega Gilberto Luiz Alves, que retoma isto, né, e resgata a importância que os jesuítas tiveram naquele momento. Né. No meu trabalho também eu coloco isso em evidência, né, e também relembro como o próprio Durkheim faz essa referência, mostrando que o, entre aspas, sistema jesuítico, ele significou um avanço importante, né, porque a sua proposta de pedagogia prática era alguma coisa que estava sintonizada com as necessidades da época, né, da época moderna, da sociedade moderna. E os jesuítas participaram desse movimento. Claro que eles, como defensores da Igreja, portanto, militantes do movimento da Contra-Reforma, né, eles tinham que se opor ao movimento da Reforma Protestante, né, mas eles estavam sintonizados com a época, inclusive nos empreendimentos comerciais que desenvolveram. Né? E do ponto de vista pedagógico, também eles não tinham uma visão puramente intelectualista, né? Mas as regras envolviam também iniciativas práticas. E era uma ordem, era uma ordem militante, não era uma ordem contemplativa, era uma ordem militante que foi criada para se inserir no século, se inserir na época, né, e defender a Igreja, né, e para isso deve ter contribuído também o espírito militar, né, do Inácio de Loyola, né, que adaptou na organização da ordem, né, vários elementos da experiência militar. Então, é nesse sentido que a valorização da pedagogia jesuítica tem surgido em alguns autores. Né? E, agora, é claro que, se nós formos confrontar a pedagogia jesuítica com essa multiplicidade de pedagogias que estão hoje circulando, né, e que estão esvaziadas de qualquer conteúdo mais consistente, mais clássico, mais voltado para o domínio da cultura humana, né, que estão ligados ao êxito imediato. Né, então, é claro que se a comparação for esta, né, então a pedagogia jesuítica levaria vantagem. Mas essa vantagem teria que ser examinada um pouco na linha daquilo que pensou Gramsci a propósito da escola, em que ele reconhecia, né, a força da escola clássica, a escola centrada no grego e no latim. E a pedagogia jesuítica é um exemplo nítido disto. Né? E essa escola era formativa, né? Ela educava porque instruía. E o fato de se basear em línguas, de certo modo, mortas, né? O grego e o latim, permitia que os jovens se inteirassem de todo um movimento civilizatório, quer dizer, uma civilização, e reconstruíam a vida dessa civilização pelo domínio da língua, né? Então, você estudava latim estudando a história de Roma, a civilização romana. Então, essa escola era um instrumento importante para formar as elites, para formar os grupos dirigentes, né, para formar elites cultas. Mas ele diz, as mudanças que se processaram, né, levaram a que essa escola não é mais adequada. Né? Quando você pensa numa escola que não é destinada apenas a grupos mais restritos, a grupos de elites, uma escola que envolve o conjunto da população, uma escola de massa, a escola do grego e do latim não é mais adequada. E ela precisa ser substituída por uma outra. É preciso encontrar um outro princípio educativo que produza efeitos semelhantes à escola clássica, né,
para efeitos das novas necessidades, uma escola, uma nova escola para as novas características da sociedade. Ele diz, isso vai ser encontrado, né? Um pouco segundo aquele princípio lá da análise de Marx, que os homens só se põem problemas que eles são capazes de resolver, né? Então, ele diz, isso vai ser encontrado, mas ele acrescenta, no entanto, não é fácil, né? Não está sendo fácil você encontrar qual é o caminho para responder a essa questão. Eu retomo isso nesse meu trabalho da pedagogia no Brasil, ao discutir a proposta de um novo princípio de organização dos currículos, dos cursos de formação de professores e especialmente do curso de pedagogia, né? Em que eu vislumbro a história como essa matéria a partir da qual se organiza as escolas e dá uma formação consistente, né? Bem, então, o fato de reconhecer as virtudes, as qualidades da escola jesuítica não significa considerar que ela é uma alternativa para responder aos problemas educacionais e pedagógicos que estamos enfrentando hoje, né? Ela até pode, como um elemento do conceito de clássico em pedagogia, né? Nos estimular na busca de novas saídas, certo? Mas não é voltando a ela que nós vamos resolver os problemas que estamos enfrentando hoje no campo educativo. Colegas de Curitiba, bom dia. Bom dia. Bom dia, professor Merval Saviani. Nós agradecemos a oportunidade de ouvi-lo mais uma vez, né? Estou aqui como uma das alunas do programa de mestrado aqui da PUC do Paraná. E para nós é muito importante termos a possibilidade de conversarmos sobre isso. E gostaria, professor Demerval, o senhor trouxe na sua exposição até o período em que tratava da teoria da contra-hegemonia, né? E eu teria o interesse até de ouvir mais sobre este momento no qual nós estamos, em que o senhor caracterizou inicialmente como um período de retração, se foi o que eu entendi, né? Como é que nós estaríamos realmente articulados atualmente na teoria com os neos que estão surgindo? Neo-escolarismo, seriam voltar a aprender? Como seria, professor? Sim. A outra colega aí da PUC do Paraná gostaria de colocar alguma coisa também? Não. Só agradecer ao professor. É sempre um imenso prazer ouvi-lo. Ok. Muito obrigado, então. Um abraço. Bom, quando eu falei em retração, né, eu estava me referindo ao movimento dos educadores, né? E essa retração vem dessa avalanche da visão neoliberal e pós-moderna, né, que se difundiu a partir da década de 90, que se tornou hegemônica a partir da década de 90, né? Dentro, a meu ver, daquela concepção produtivista, né? Cujo fundo permanece. Se a teoria do capital humano na fase neo-keynesiana, na fase keynesiana, né, do keynesianismo, dava a visão produtivista, a expectativa de que o papel da educação fosse formar profissionais para ocupar postos no mercado de trabalho em desenvolvimento, né, visando no limite ao pleno emprego, né, nas condições atuais, após a crise da década de 70 e na reconversão produtiva que se processou, isto foi reformulado, né, e mantém-se, e até de forma mais forte ainda, né, o vínculo com o processo econômico, com o desenvolvimento do mercado, né, mas já não se considera que
quer dizer, o ponto de chegada do pleno emprego. Há uma consciência de que não há emprego para todos. Nessa nova ordem, não há emprego para todos. Então, é necessário ampliar sempre mais a formação escolar, certo? Mas não com o objetivo de ocupar determinados postos no mercado de trabalho, e sim com o objetivo de disputar os postos que também são muito movediços e que vão surgindo e desaparecendo constantemente. Então, nesse novo contexto, considerada essa pressão das exigências do mercado, considerada a busca de redução do papel do Estado, chamada ideia do Estado mínimo, e, portanto, a diminuição das políticas públicas, né? A transferência das decisões para o âmbito do mercado, para o âmbito de organizações, né? Da chamada sociedade civil, né? Portanto, de entidades ditas não governamentais. Todo esse movimento que também teve presente o enfraquecimento da organização dos trabalhadores, do movimento sindical, né? Então, já se disse muitas vezes, através de diferentes análises, que um dos pontos chaves, né, das políticas neoliberais implantadas a partir de Thatcher na Inglaterra e de Reagan nos Estados Unidos, né, foi quebrar a espinha dorsal do movimento sindical, né? E isto que se refletiu no movimento dos trabalhadores de modo geral também ocorreu no campo dos trabalhadores da educação, portanto, dos professores, dos que trabalham no campo educativo, né? Tanto no que se refere às suas organizações, né? Então, a força das organizações dos trabalhadores da educação, das associações de educadores, das associações de professores também se reduziu a partir da década de 90, né? Como também as condições de trabalho, de salário dos professores foram se deteriorando, como foram se deteriorando as condições de trabalho e de salário dos trabalhadores de modo geral, tá? Então, é nesse sentido que eu falei em refluxo, né? Que foi determinado por essas políticas da década de 90 para cá. Agora, a visão contra-hegemônica, né? Ela se põe na resistência a essas políticas, né? E se expressa de diferentes maneiras. No campo teórico, né? Essa resistência se expressa nos estudos, nas críticas que se procura fazer, né? E na busca de novas alternativas, né? No campo prático, essa resistência se faz através daquilo que eu procurei colocar no, na conclusão do livro sobre a nova LDB, né? Que eu chamei de resistência ativa. Resistência ativa que supõe duas condições, né? Que seja coletiva, né? Porque a discordância individual ela se manifesta diariamente, mas ela não tem força para interferir nas políticas em curso, né? Então é preciso que ela seja de algum modo organizada. E, em segundo lugar, que ela formule alternativas, né? Seja propositiva, porque não adianta resistir dizendo que nós não concordamos, né, sem que você tenha uma proposta alternativa, né, que se contraponha a ela e que dispute com ela a vigência, seja no plano legal, seja no plano da organização das escolas, no âmbito dos chamados projetos político-pedagógicos das escolas, nas decisões dos colegiados e assim por diante. Esse é o esforço que nós estamos fazendo.
agora, em condições mais difíceis do que na década de 80, né? Porque na década de 80 você tinha no campo teórico, né, um espaço mais amplo para a circulação dessas ideias contra-hegemônicas. Hoje, nós enfrentamos também no campo teórico essa discussão, né? Porque, embora haja um certo consenso no meio acadêmico, nas várias entidades, nos vários congressos, de crítica às políticas oficiais, certo? No entanto, aquelas mesmas ideias que respaldam as políticas oficiais, elas também circulam no nosso meio e também angariam adeptos, né? Então, vocês podem ter clareza disso pelo nosso próprio grupo, o STED-BR, né, que é um grupo que surgiu aqui na Unicamp, mas depois se definiu como um grupo nacional, tendo grupos de trabalho nos vários estados, né, mas como ele se definiu como um grupo aberto, né, e não efetuando um corte político, teórico prévio, certo? Então, ele é um espaço de debate em que essas discussões das concepções pedagógicas, né, se dá de forma franca, né, mas isso implica que em vários dos nossos GTs essas ideias que estão circulando também se tornem, em diferentes circunstâncias, até predominantes, né? Então, isso se expressa também nas decisões de política educacional. Se a gente faz uma análise, por exemplo, dos pareceres que definiram as diretrizes curriculares nacionais nas várias áreas, na formação de professores, por exemplo, da educação básica, e depois, ultimamente, na pedagogia, nós vamos ver que as ideias que hoje circulam se fazem presentes ali. Então, embora nós tenhamos colegas lá no Conselho Nacional de Educação, né, que compartilham dessas nossas posições, das críticas às políticas vigentes e da necessidade de você valorizar a educação, né, investindo mais fortemente e introduzindo uma formação mais sólida, certo? No entanto, elas estão evadas dessas ideias, né? Por exemplo, a pedagogia das competências. Pega o parecer lá de 2001, 2002, da formação de professores, e está atravessado pela visão da pedagogia das competências, né? E essa visão integra o arsenal dessas novas ideias que estão postas ali, né? E que para além da busca de competência, que é coisa distinta, né? Porque uma coisa é o conceito de competência, né, enquanto uma educação de boa qualidade, né, que nós sempre defendemos e continuamos a defender, né? Então, isso não me impede de dizer que eu quero ter professores competentes atuando nas escolas. Eu quero que as escolas tenham uma direção, uma administração competente. Então, aí está em causa o conceito de competência. Agora, na pedagogia das competências, está em causa a categoria de competência. Quer dizer, ou seja, a competência, um conceito que se alça à condição de uma categoria, né, que define uma orientação pedagógica, cuja marca é a busca de resultados, né, que correspondam às necessidades imediatas do mercado, né? Então, a pedagogia das competências se dirige para isso. E ela tem uma história também, que eu aponto no livro, tanto na análise como depois, na terceira parte desse livro, A Pedagogia no Brasil, que tem um glossário pedagógico, né? Então, quando eu trato da pedagogia das competências, eu resumo esse histórico. Começa lá com a visão behaviorista, né, da taxonomia dos objetivos educacionais, né? Depois é criticada pela visão cognitivista, com base em Piaget, no construtivismo, né?
e aí ela assume uma outra conotação. E agora, no neoconstrutivismo, que é a visão atual da pedagogia das competências, aquela busca de base científica que Piaget preconizava já está secundarizada, porque o que interessa é a visão neopragmática, né, de você atuar junto aos alunos e obter resultados imediatos. E isto é a prática que comandaria. Daí essa ideia do professor reflexivo, do professor prático, cuja formação se centra nos próprios conhecimentos práticos, né, e a secundarização de uma fundamentação teórica mais sólida, e menos ainda de uma formação cultural mais ampla, que envolve o domínio do desenvolvimento histórico da humanidade. Vamos abrir para o nosso grupo que está aqui na Faculdade de Educação. Professor, é um prazer ouvir o senhor, só conhecia de leitura, e queria fazer uma pergunta. Não sei se é possível o senhor responder, mais ou menos o senhor já falou agora nessa última fala que o senhor colocou, com relação às ideias pedagógicas no âmbito em nível universitário. Eu sinto falta especificamente disso. E se eu pudesse indicar uma bibliografia mínima que a gente pudesse consultar para saber a evolução dessas ideias nas universidades, ou não sei se nas universidades ou por profissão. Parece que cada profissão, não sei, tem se desenvolvido de maneira diferente. Eu falo da experiência do direito. Eu não sei exatamente onde é que eles estão. Pelo que eu sinto, é a concepção produtivista que paira hoje no direito. Mas eu não tenho certeza absoluta disso. Meu nome é Luciano. O senhor falou das pedagogias contra-hegemônicas, e mostrou como elas ganham força na década de 80, muito por conta do período político, né, de redemocratização, toda essa efervescência política. E que nos dias de hoje, por conta da ofensiva neoliberal, tem um refluxo dessa força. E o que eu fico curioso é se ainda hoje permanece, né, em linhas gerais, esse quadro que o senhor aponta na década de 80, né, e essas divisões, pedagogia da prática, educação popular, né, do Libânio, a histórico-crítica, se hoje em dia, mesmo com esse refluxo, ainda é possível reconhecer, né, essas pedagogias atuando e intervindo no espírito aí que o senhor aponta da resistência ativa. É mais ou menos isso. Vou tentar responder rapidamente essas duas questões para ter espaço para mais um bloco. Bom, quanto à primeira observação sobre como é que isso se dá no campo da universidade e segundo as profissões, né, e daí a sua impressão, né, de que no direito, por exemplo, a visão produtivista estaria como presente, eu creio que se trata do seguinte: na verdade, a universidade não tem se preocupado com a questão pedagógica. Então, fiz várias análises já do problema da formação de professores e costumo aí distinguir dois grandes modelos de formação de professores. Um que eu chamo de modelo dos conteúdos culturais cognitivos, para o qual, para ser professor, basta dominar o conteúdo que vai ser objeto do ensino. É aquela a tese do quem sabe ensina. O outro modelo, que eu chamo de modelo pedagógico-didático, para o qual um professor não estará formado como tal se não houver um tratamento sistemático da questão pedagógico-didática. Em outros termos, se ele vem a conhecer aquilo que vai ser objeto de aprendizagem, né, isso é uma condição preliminar, mas não suficiente para ele ser professor.
para que ele seja professor, esse trabalho precisa ser complementado com uma formação sistemática no aspecto pedagógico didático. Bem, na história da formação de professores, o que a gente observa é que o segundo modelo, depois de um bom tempo, ele veio a se tornar vigente para a formação de professores primários, nas escolas normais. Então, há aí um pouco o entendimento de que o pedagógico é relativo às crianças, no sentido etimológico da palavra, pais para idosos, crianças. Então, ensino de crianças supõe formação pedagógica. Agora, os adultos já não precisam disso. Né? Então, no nível secundário e no nível superior, aí predominou o primeiro modelo. Você forma professores, mas forma pelo domínio dos conhecimentos. No Brasil, quando se regulamentou a formação de professores, a partir do decreto de 1939, criou os cursos de licenciatura, né, nas várias áreas e o próprio curso de pedagogia, aí se adotou o modelo chamado 3 mais 1, né, o esquema 3 mais 1. 3 anos de formação nos conteúdos e 1 ano de formação didática. Né. Então, combinou os dois, mas com um peso diferenciado, 3 para 1. Né. Eu acho até curioso que o parecer das diretrizes curriculares nacionais da formação de professores de educação básica, quando se refere à formação de professores para educação infantil e as 4 primeiras séries do ensino fundamental, diz que deve predominar o aspecto dos conteúdos. E na formação dos professores para as 4 últimas, do ensino fundamental e para o ensino médio, aí a formação pedagógica, né, deve ser no mínimo de 1/5. Então, é interessante isso porque sugere que eles estavam preocupados com esse desequilíbrio, né? Então vamos insistir na importância dos conteúdos lá naquela formação em que predomina a questão pedagógico-didática, que é o aspecto formal. Né? Bom, agora, no nível superior, você precisa garantir a formação pedagógico-didática. Mas só que aí coloca 1/5. Né? Então, até eu fiz uma brincadeira dizendo estaríamos diante de um novo esquema, agora é 4 mais 1. O esquema 3 mais 1, agora vamos ao 4 mais 1. Né? O que, na verdade, diminui, né? Porque 1/5 é menos do que 1/4. Bem, então, no nível superior, prevalece esse entendimento de que basta dominar os conteúdos para ensinar. Isto vem sendo debatido no que diz respeito à formação de professores para o nível médio, né, para a educação secundária. Né. A exigência de formação pedagógica didática. Mesmo porque os professores têm sentido essa necessidade. Quando eu estagiei na Itália, me deparei lá com estudos que faziam enquetes junto aos professores, e uma frase destacada era a de que o sentimento desses professores que atuavam nas escolas de nível secundário era o de que eles foram jogados na água sem terem sido ensinados a nadar. Então, eles foram jogados lá e têm que se virar, e eles encontram enormes dificuldades e localizam essas dificuldades pelo fato de não terem tido uma formação específica no aspecto pedagógico didático. Daí, então, as discussões que se faziam, as reformas no nível superior, a Itália, então, acabou criando uma faculdade de ciências da formação para tentar tratar dessa questão diretamente. Para o nível superior, então, né, os que atuam no nível superior, essa questão está inteiramente ausente. Tanto é que a própria legislação não exige formação específica. Né. Para atuar no nível superior, basta você ter a formação na área. Né. Os mestrados e doutorados que foram organizados, de certo modo, para formar os professores de universidade, eles estavam voltados para a pesquisa, para formar pesquisadores que vão atuar na universidade. Tentou-se, numa época, lá na década de 70, tentou-se introduzir uma disciplina chamada metodologia do ensino superior. Né? Nos cursos de mestrado, seria para dar uma formação pedagógica para os professores. Mas aquilo
não vingou, né? Hoje está se falando em pedagogia universitária. Eu até tenho um verbete, né, dos 45 verbetes que estão aqui no glossário que eu coloquei no livro sobre a pedagogia. O último deles, por causa da ordem alfabética, é a pedagogia universitária, né? Mas isso vem sendo colocado mais como uma necessidade que vem se manifestando de que a universidade também abre algum espaço para as questões pedagógicas, mas não propriamente como uma pedagogia específica que viesse a incidir na formação daqueles que ensinam no nível superior. Então, o que que isso acaba implicando? Que nessas diferentes áreas, nessas diferentes carreiras, né, prevalece a visão hegemônica, a visão dominante. Como a visão dominante hoje é o produtivismo, é a visão produtivista que vai prevalecer mesmo nessas várias carreiras, né? No direito, na engenharia, na medicina, e tudo mais, né? Para se contrapor a essa tendência, seria necessário que a discussão pedagógica, né, tivesse uma densidade maior e um espaço maior no âmbito do nível superior, né? Há algumas carreiras, pelas suas peculiaridades, que se tornam mais sensíveis a essa questão, né? A medicina, por exemplo, por conta de que lida com pessoas, por conta de que ela também se debate com a questão da formação específica e formação geral, né? Então, o médico generalista, que foi secundarizado durante o período, agora ele já defende a volta ao médico generalista. Então, eles se debatem com essas questões e nesse sentido, eles às vezes têm mais sensibilidade para as questões pedagógicas que estão sendo debatidas. E quando existe um ambiente favorável em que professores da área médica entram em contato com professores da faculdade de educação, da área pedagógica, então essas questões se explicitam um pouco melhor. Mas na maior parte das áreas, isso fica ausente, e ficando ausente prevalece a concepção hegemônica. Bom, a outra questão, deixa eu ver se eu espero. Está me escapando. O Luciano, a sua questão, só para eu... Não, então, a pergunta era sobre as teorias contra-hegemônicas, né, que o senhor citou elas na década de 80. Ah, tá, sim, já era. Bem, então, se na década de 90 e agora, né, na década zero do século XXI, se elas ainda se fazem presentes, se ainda elas participam desse processo de resistência. Bom, eu diria que sim, participam, mas elas não estão imunes a esse refluxo, né? E isto é o que eu procurei mostrar aí na conclusão do penúltimo capítulo do livro História das Ideias Pedagógicas no Brasil, quando eu trato dos ensaios contra-hegemônicos, né? Em que eu tento fazer a projeção, o que aconteceu com essas correntes, né? Então, no caso das pedagogias da prática, né, das pedagogias da educação popular, a gente nota que elas estão aí presentes como forma de resistência, são, acredito, as pedagogias que mais têm tido influência, por exemplo, no MST, e nesse sentido ela alimenta a resistência, né? E até uma resistência que eu acho que talvez esteja na ponta desse movimento, porque efetivamente o MST talvez seja o único movimento que resiste como movimento organizado e com uma posição contraposta às políticas oficiais e fazendo a crítica não só teórica, mas também prática, né, nas suas lutas. Então na educação isso se faz presente aí, né? No entanto, o movimento também acaba
incorporando correntes que estão em curso, né? Eu abordo isso no glossário também, a pedagogia do campo, a pedagogia da terra, né? Que está sendo badalada nos meios oficiais, né? Nos meios hegemônicos, também está presente lá no MST, embora com uma versão específica, né? Agora, a pedagogia, as duas manifestações mais salientes das pedagogias da educação popular e da pedagogia da prática são, no caso da pedagogia da educação popular, a escola cidadã, proposta pelos próceres do Instituto Paulo Freire de Educação, né? Basicamente pelo Gadotti e pelo... Ai, meu Deus, escapa o nome agora. Lá do Espírito Santo, aquele colega lá do Espírito Santo, que são dirigentes do Instituto Paulo Freire, né? A escola cidadã, né? E a escola cidadã flerta com essas novas tendências, né? Tanto é que eles procuram conciliar Paulo Freire com Edgar Morin e com o relatório Delors, né? A manifestação mais saliente das pedagogias da prática é a escola plural, lá de Belo Horizonte, proposta pelo Miguel Arroyo, né? E que também flerta com essas orientações. Tanto é que há várias, eu mostro no livro várias, a justificativa, né, também incorpora as análises do relatório Jacques Delors, né, aprender a ser, aprender a fazer, aprender a aprender. A pedagogia crítico-social dos conteúdos, eu observo ali que, pelo menos do que eu pude acompanhar, o Libane não voltou a ela, ou não procurou rediscuti-la à luz dessas novas condições, né? Ele continua ativo, tem feito várias, inclusive desenvolveu uma posição de contraposição à ANFOP na questão das diretrizes curriculares do curso de pedagogia, mas não voltou a discutir a questão da pedagogia crítico-social dos conteúdos, como ela se coloca nessa conjuntura, e assim por diante. Embora o livro no qual ela foi formulada, que é a Democracia da Escola Pública, tenha sido reeditado regularmente, né? E quanto à pedagogia histórico-crítica, né? Aí acho que eu não preciso falar, né? O que eu tenho produzido faz parte dessa resistência, resistência tanto no campo teórico quanto no plano prático e no plano da política educacional. Os debates, as críticas que a gente faz, essa própria análise, né, se faz presente aí. Mas, além disso, há outros estudiosos que estão trabalhando nessa perspectiva. Então, tem surgido estudos, além da questão da didática trabalhada pelo Gasparin, da questão psicopedagógica pela Suzy. De modo especial, a Faculdade de Ciências de Bauru, provavelmente por inspiração do Misael, né, que orientou alguns alunos lá, então vem produzindo trabalhos nessa perspectiva e visando a organização do ensino, né? O ensino, a pedagogia histórico-crítica, o ensino de ciências, o ensino da matemática e educação infantil, né? Então, é nesse sentido que ela continua aí, né? E, por vezes, a gente detecta também um pouco a influência de alguma dessas correntes, né, que penetra em alguns dessas tentativas. Na medida em que me é possível, eu alerto para essas questões, né? Mas é claro que a gente não pode ter o controle, né, de todo esse movimento, né? E é impossível, né, e nem cabe, né, proteger das influências externas, porque nós estaríamos pensando numa concepção que preservasse a sua pureza, mas à custa de se distanciar do meio no qual ela se insere e
em relação ao qual ela quer interferir. Certo? Então, é inevitável que ela sofra interferências desse meio. Isso é um embate que está posto aí, né? Em que você avança, recua em outros momentos, em que você detecta problemas, às vezes, depois que eles aconteceram, e aí tenta esclarecer e reorientar. Né? Esse é o processo que está posto aí. Bom dia, mestre. Um grande prazer em revê-lo. E a pergunta vai nesse último momento da sua fala, em que o senhor contrapôs aquele movimento de grande mobilização da década de 80 a esse que o senhor caracterizou como refluxo que nós estamos vivendo e desenhou aí as lutas e os campos aos quais nós temos nos dedicado em travar a batalha e faz um panorama do avanço, né, do chamado neoliberalismo, da situação dos trabalhadores, consequentemente os trabalhadores da educação, né, que motivam esse refluxo. Mas eu fico pensando se, além dessas condições concretas, objetivas, que nos impuseram esse refluxo, quais seriam, não mais as condições só concretas e objetivas, mas as subjetivas, lembrando lá de Lenin, né, que nós precisamos não só das condições objetivas, mas das subjetivas, particularmente no campo dessa perspectiva histórico-crítica, que no final o senhor, quando desenha algumas tendências contra-hegemônicas no campo da educação popular, da escola nova, o senhor referencia alguns movimentos objetivos, o movimento Sem Terra, a escola cidadã. A nossa resistência tem sido, e eu digo nossa porque minha tese de doutorado é o ensino de filosofia na escola pública de ensino médio na perspectiva histórico-crítica. Nós não temos, mestre, nos reduzido ao embate acadêmico. Não que ele não seja importante, não que ele não seja fundamental, o embate teórico é fundamental para nos alimentar, mas nós poderíamos ter uma referência, assim como o senhor fez ao movimento Sem Terra, também de algum movimento que esteja acontecendo nessa perspectiva? No meio acadêmico, você tem um espaço que tem sido explorado nessa direção. Agora, o movimento concreto ao qual essa tendência tem procurado se vincular e influenciar de algum modo, diz respeito à escola pública, à educação que se desenvolve nas escolas públicas. Nesse sentido, houve tentativas de trabalhar nessa perspectiva nas redes de escolas públicas. Né? Mas aí você enfrenta justamente a questão política, né, da orientação hegemônica. Então, nós tivemos lá na década de 80 tentativas, por exemplo, no estado do Paraná, de trabalhar segundo a perspectiva histórico-crítica. Né? No município de Florianópolis, em Mato Grosso, mas ali estava em curso aquela ambiguidade da Nova República. E aquela democracia que, na verdade, era mais democratismo, porque se mexe com... se tenta mexer no campo político, mas não se alteram as estruturas. Então, eu abordei isto na fala de encerramento do Simpósio de Marília, em 1994, e depois eu reescrevi e incluí na edição ampliada do livro Pedagogia Histórico-Crítica, né? Focando a questão da materialidade, né? da educação. Né? Então, na década de 80, havia esse problema. As tentativas
esbarravam nas limitações da própria estrutura, que continuava segundo aquela visão que é o produtivismo e que continua ainda hoje, né? E daí a dificuldade, né, de que as condições subjetivas sejam preenchidas, né? Porque a percepção, a absorção pelos que abraçam a tendência, né, tende a se revestir também de uma certa precariedade, né? E acaba abraçando, né, sem absorver o núcleo da concepção, né? Porque a tendência dos educadores é abraçar uma concepção como se ela fosse uma coisa já concluída e que você pega e se aplica, né? Agora, isto é o contrário do que a concepção propõe, né? Então, se se faz assim, você não tá fazendo essa concepção. Você está dizendo, mas não está fazendo, né? Então, o pôr em prática essa concepção, assim, estar ali a partir da prática, né, compreender as suas determinações e organizar o ensino a partir disso para interferir nesse processo, assim, é alguma coisa que supõe uma apreensão da concepção, portanto, aspecto subjetivo, né? E também um mínimo de condições objetivas para você atuar nessa direção. Então, na década de 80, enfrentamos isso, né? E as análises mostraram, então, essas dificuldades. Aí passamos por governos mais ortodoxos do ponto de vista da concepção de mercado, da visão neoliberal, da visão de direita e tal, né? Em que não havia espaço para isso. Depois, na medida em que as oposições conseguiam certos governos e tal, você começou a ter novamente alguns espaços para essa atuação, né? Mas eu acho que marcado ainda pelos mesmos limites estruturais básicos, né? Do que é hegemônico. Então, você tem lá uma prefeitura que admite o que gostaria de ir por esse caminho, mas ela está se movendo dentro daquele quadro, né, de políticas educacionais que vem com determinadas imposições. Então, você chega a uma situação, né, como, por exemplo, um partido de esquerda chegar ao governo federal, né, em 2002, então após em 2003, em que você teria aí alguma perspectiva. Eu mesmo cheguei, antes disso, a fazer algumas indicações nessa direção, né? Mas aí ele assume e não incorpora essas exigências. Então, questões simples, né? Quando a gente discutia lá a LDB e o Plano Nacional de Educação, aí aprova-se um plano que foi o que... quer dizer, a proposta da oposição, que era a proposta dos educadores, que deu entrada lá em 10 de fevereiro de 78 pelo deputado do PT, né? Estou escapando o nome dele também agora. Que depois passou para o PSTU, né? Então, mas lá ele estava no... Ele deu entrada pelo PT, 10 de fevereiro. O MEC não tinha apresentado ainda sua proposta. Em 12 de fevereiro, apresenta. Aí é acoplado ao da oposição, que tinha precedência, porque entrou antes, certo? Só que aí, na medida que se define o relator era do PSDB, ele apresentou o substitutivo que inverteu, né? Então, tomou como padrão a proposta do governo e não a da oposição.
E aí vão as discussões todas, avança assim, algumas coisas por causa do debate, por causa das audiências públicas, por causa das pressões e tudo mais, e chega aquele resultado. E o presidente veta os artigos que significavam algum avanço, né, na questão do orçamento. Então, a expectativa era que, bem, aí chega o partido que encaminhou aquela proposta, chega ao poder, né, derruba os vetos. É simplicíssima, certo? No mínimo era isso. É claro que aquela proposta deixava a desejar, certo? Mas, no pouco que ela avançava, foi anulada pelos vetos, certo? Você chega lá, era simples, é só colocar, mobilizar o Congresso para votar e derrubar os vetos. Isso restabelece aquilo, certo? Mas não se fez, né? E as políticas adotadas, né? Então, de uma certa forma, elas inovam numa coisa e reforçam o dominante em outras. Né? A reforma universitária, né? Reúne aquela questão de compra de vagas nas escolas particulares. O PDE, que começa endossando até no nome do decreto que o cria, o movimento dos empresários, né? Todos pela educação. Assim. Então, é esse o quadro. Aí você fica numa situação que, às vezes, eu recebo convite para participar lá do governo. Né? Primeiro lá do INEP, depois do setores do MEC, mais recentemente na CAPES, para compor aquele CTC da Educação Básica. Mas eu já fiz a crítica da proposta, porque quer que a CAPES atue na educação básica. Tudo bem, né? Você considera que atua no nível superior, e aquilo foi significativo, tem know-how e tal, vamos então apoiar a educação básica. Mas aí tem um CTC da educação superior, você cria um CTC da educação básica. Ora, mas quem vai formar os professores da educação básica? Não é a educação básica, é a educação superior. Então, por que você cria um CTC paralelo? E no CTC da Educação Superior é que estão as decisões da política da CAPES e da alocação de recursos. Na Educação Básica não tem isso, é só da sugestão, então, com 30 membros, né? Primeiro, parece que eles não conseguiram 30 e chegaram a 20, está composto com 20. Aí o diretor da CAPES me liga, né? Dizendo o seguinte: olha, professor, estamos te convidando e tal, precisamos da sua adesão, nós precisamos disso entre hoje e amanhã, porque amanhã vai ter um evento aí que o presidente da República vai anunciar, vai assinar o decreto que cria o CTC da Educação Básica da CAPES. Eu falei: mas espera, os 29 já deram adesão? Os outros 29 combinados já continuaram? Só falta? É, só falta, senhor. Aí eu digo: me dá uns minutos para eu pensar e, em seguida, eu te respondo por e-mail. Aí dei uma pensada, considerei as coisas que tal, tá, e mandei e-mail para ele dizendo que eu não tinha condição de participar. Não houve no dia seguinte o tal do evento, decreto, né? E bem depois eu soube que tinha sido constituído, mas com 20 membros. Né? Eu não tinha os 29 que ele dizia que tinha. Assim. Só que eu pensei o seguinte: o que a gente vai fazer lá, né, num grupo de 30, com certeza vai ter gente das mais variadas tendências, você vai só legitimar uma política que você está criticando. Porque você está lá dentro, nunca, eu só vou poder dar sugestão, porque né, o órgão não toma medidas de decisão. Quer dizer, e que chances eu teria de que uma sugestão minha viesse a prevalecer naquele grupo, com uma política já direcionada, com uma proposta que já está capenga do início? Na verdade, tem que ser o mesmo CTC. Você podia ampliar, colocar gente com preocupação mais direta com a formação de professores, com a educação básica, certo? E que pudesse, então, dar substância para as decisões, certo? Então, sim. Mas naquele mesmo CTC, que vai definir as políticas conjuntamente e que vai tentar fazer com que a educação superior assuma seriamente o encargo de formar professores para a educação básica, né? E você, então, estimula as propostas que têm consistência, desestimula as que não têm, né? Onde há potencial para reforço, mas do jeito que as coisas caminham, você fica assim, sem, e vai atuar como, né? Então, aí podem dizer: ah, mas você fica só no meio acadêmico, você só discute, escreve livro, publica, mas não está lá interferindo diretamente nas políticas.
Eu tenho procurado interferir, tanto é que eu critico e vou lá e digo, e, né, vou lá na Câmara quando me convidam. O ministro me ligou porque queria que eu fosse lá discutir com eles. Eu disse, olha, eu estou terminando o artigo, eu mando e depois vocês leem e aí nós discutimos. Aí mandei, ele leu, me ligou, ficamos 3 horas conversando no telefone, né? Ele não contestou nenhuma das críticas substantivas que eu fiz, inclusive a questão do orçamento, né? Ele só fez uma observação sobre a crítica que eu fazia ao envolvimento do empresariado e até mesmo a um percentual lá que eu reconheci que não estava adequado, corrigi, certo? Mas na substância das críticas ele não discordou. Talvez até porque para ele é bom ter um instrumento, porque é claro que ele, como responsável pela pasta, vai ter interesse em que as verbas do MEC aumentem. Né? Ele deve enfrentar resistência na fazenda, no planejamento. Né? Mas, agora, quanto a integrar mais efetivamente, assumir postos, né? Eu não tenho entendido que isso faria avançar. Né? Ao contrário, eu acho que a gente, além de haver um problema de disponibilidade, né? Como você assume um cargo como esse, você tem que secundarizar uma série de outras coisas, né? Inclusive a produção muda, porque você tem que estar lá correndo atrás do prejuízo, né? E sempre corrigindo distorções que vão acontecendo no dia a dia. Não há perspectiva de que a gente possa dar direções mais significativas e, de fato, imprimir uma orientação diferente aos rumos da política educacional. Primeiramente, agradecendo ao professor Dermeval pela sua brilhante exposição, fechando este nosso ciclo nessa disciplina que pretendeu estar fazendo o registro dos grandes debates em torno das grandes paradigmas, das grandes concepções que permeiam aí a pesquisa e as concepções mais propriamente pedagógicas. Com isto nós vamos encerrando este ciclo, né? Seguramente a próxima semana todo ele já estará disponível pela câmera web da Unicamp. Gilberto já está confirmando aí que estará realmente à disposição. Todas as videoaulas anteriores já estão disponíveis, portanto todos podemos acessá-las. E também a do Dermeval estará acessível na próxima semana. E realmente foi uma grande honra para todos nós podermos desfrutar da sua participação, da sua presença, Dermeval, e fechando este ciclo de debates. Então vamos encerrando. Muito obrigado a todos.